Fala galera, voltando aí com mais um detonado. Continuando aqui, eu vou seguir pro a segunda parte do asilo, né? Onde a gente vai encontrar o irmãozinho do Mike. E vamos lá então. O pessoal percebeu aí que eu fiquei muito tempo sem postar os vídeos, aí que eu não tô tendo tempo. Tô meio desanimado aí de fazer os vídeos, né? Mas eu vou tentar continuar agora, terminar esse detonado e começar Luke, is that you, bro? Deixar vocês ver essa. Então, voltando, vou criar aí uns detonados de Xbox. Comprei a placa de captura, não é muito boa, mas eu vou tentar editar aí o máximo possível para ficar visível, né, pro pessoal aí do canal. It's okay, Luke. I'm here now. Stay there. I'm coming to get you. I'm real scared, Mikey. You gotta help me. Please. Luke, come back. Luke! É isso, galera. Sei que o Mike tá querendo aí com o irmão dele, porque a mulher já falou que não é o irmão dele. Aí vamos seguir aí a história e vocês vão descobrir. Vocês desçam aqui, cuidado com os carinha aqui que são bem chatos. Vem a mira e fiquem enviando as balas. Eu não sei se aí pra vocês tá escuro, mas aqui tá bem escuro. Vou tentar dar uma melhorada no Vegas. Que usar essa tocha aí pra poder visualizar, né, os lugares. Aqui provavelmente não tem nada, tem caveirinha. Vão de volta aqui pra poder passar pro outro lado, pegar a corda aqui. Dá pra ver aqui direito, mas aqui consegui. Cuidado aí com o carinha chato de novo. Got it. Vê se tem algo aqui. Tem. Cuidado com esse carinha aqui.
precisa usar o máximo da arma possível pra vocês matar esses... Os carinhas que eles são bem fortes. A gente vai ativar umas chaves pra poder desligar um... Uma daquelas engrenagens lá. Pra gente poder passar do outro lado, mas isso vai demorar um pouco. Então, chegando aqui, vocês passam do jeito que eu fizer aqui. Utilizem a chave pra desligar. Feito isso, vai ter desligado a máquina ali na frente. Não sei se aqui dá pra ver. De qualquer forma, a gente vê lá na frente. É, tá parando, pelo visto. Vamos lá. A gente vai dar uma... Vamos voltar. Pro asilo 1. Asilo 1 não, né? Asilo 2. A gente acha que tá no 3. Sei lá, já tô meio perdido nisso aqui. Faz tempo que eu não jogo o jogo, nem lembro mais dos lugares. Vou pular aqui. Ver se tem alguma coisa aqui embaixo. Aí parou aqui a engrenagem. Dá uma olhada aqui. Vamos voltar. Pegar aqui o bondinho de novo. Não vou de bonde não, vou de teleporte mesmo. Que aí a gente já sai no trem e pega ele lá. Fizer a chave aqui de novo.
chegando aqui. A gente vai enfrentar de novo esse carinha aqui descendo do trem. Eles voltam, né? Cuidado aí com o cara do Rio. Batidas, as almas penadas, e vamos lá. Deixa eu ver pra onde que a gente vai agora. Já sei, vamos voltar lá pro outro portal. Abriu aqui, utilizar aqui a tocha. Eu esqueci de abrir essas portas aqui. Vou abrir aqui, começar aqui por cima mesmo. Alguém aqui. Vamos voltar lá pro outro portal. Ficam aqui pro esse portal de cá, que a gente já abriu, né? Pra pegar um item, aí a gente pode descer aqui. Sigam aqui direto aqui. What further horrors shall I find within this terrible place? Were in a time before these catastrophic events, I would have willingly accepted pallid imitations of such horrors. I now have come so far, my sensibilities lie benumbed by all I see. I do not embrace this horror, but rather stand immobile beneath its self-indulgent gaze. Confusion reigns, and I fear the god within the machine is no longer there. Chegando aqui, a gente vai aqui seguir pro lado esquerdo. Ver se tem alguma coisa aqui nesses. De barril, né? Se joguem aqui na água. Embaixo com certeza tem barril. Tá logo esse peixe chato aqui. Thank you.
buraco aqui pra gente poder abrir lá e falar pra sair. Abriu aqui de novo. Chegando aqui a gente vai ter que pular aqui pra outra parte ali, pra ponte. Cuidado aqui com esse cara de rifle. Garra dele. Vamos abrir aqui a passagem lá para os cantos. Aí a gente encontra aqui mais um carinha chato de rifle. Não tem nada aqui. Continuar lá. Aqui a gente volta pro início. Viajei aqui na parede, se joga aqui na água e siga aqui pro cano. Pulação, né? Chegando aqui, galera, a gente segue lá pro final. Cuidado com os caras de rifle, que tem um saco aqui. Vai vir todos eles aqui no... quando a gente subir aqui. Pra cima aqui, tomando cuidado com o cara do rifle, né? Mete bala nele. Vem a mira aí, né? Cuidado quando eles chegam perto de vocês aí. Se enche de chute, com dano. E aqui na esquerda aqui, né?
arrumei mais um cardeal. Abram aqui a passagem pra gente poder ir pro outro lado. Aqui a gente abre aqui a passagem pra voltar pro início. Não tem nada aqui. Bom, galera, é isso. Vou ficando por aqui. A gente se vê aí no 13º novamente. Não vai demorar muito. E é isso. Falou.